Vamos aplaudir Garota da Ilha do Maruim, da cidade de Olinda, primeira capital brasileira da cultura. Você está vendo alguns componentes conduzindo bolas, bola de futebol, é porque realmente a agremiação originou-se de um grupo que já estava sendo a galera da língua, os peladeiros, certo? Eles que realmente vão jogar com os pescadores, no centro da juventude. Cada um aplauso para a garota da Ilha do Maruim. Vamos aplaudir, hein? Vamos aplaudir. Orquestra sobre a receita de Anderson Pereira. Tivemos, portanto, aí a apresentação do último clube de bonecos a fazer o seu desfile aqui na Rua João Lira. Nosso agradecimento, portanto, a todos os componentes, a diretoria, a orquestra do clube Garota da Ilha do Maruim. Foi a última eliminação em termos de prêmio, em termos de clube de bonecos. Nós agora vamos para os preparativos, porque dentro de mais alguns instantes estaremos iniciando o desfile